você tem que jogar a temporada 5 do Diablo 4, a temporada das Hordas Infernais. No vídeo de hoje eu vou mostrar o meu necromante, meu primeiro necromante, depois de algum tempo aí já de Diablo, né? É, eu já fiz outros, mas eu fiz no hardcore, então esse aqui é um dos que eu tô conseguindo realmente jogar mais aí, né? Evoluir. Ó, joguei ali, ó, no bonde. Já vou explodindo cadáveres. Já vou explodir. Ah, é botão errado. Tô jogando no controle, tá uma delícia jogar esse jogo no controle, né? E o Necro funciona super bem. Enfim, mano, então no vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho dessa minha build aqui de Necro, tá? Tô jogando na dificuldade 4. Jogando na dificuldade 4 já, liberei a dificuldade 4. Não é o Necro meta, tá? Eu acho que o Necro dessa season, o meta dessa season é um Necro de ossos, né? Pelo que eu vi em vários vídeos aí, é o Necro que tá mais forte, mas cara... Dane-se, o meta tá divertido demais. O mais legal é que foi uma build que a gente desenvolveu em live juntos, né? Então, é, essa por si só, pra mim, já é a parte mais divertida dessa build, tá ligado? Esse aqui é azedou, o cara vieram com tudo aqui. Eu acabei de subir pro nível 4, então eu tô um pouquinho abaixo da força dos inimigos dessa região, né? Mas que nem eu falei, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês disso, mas mais importante do que isso é eu vou mostrar os elementos dessa temporada, né? A temporada das Hordas Infernais. Eu achei uma boa temporada, muito divertida, excelente pra voltar. Tá um ritmo muito tranquilo pra você grindar, né? Então pra você que, por exemplo, quer aprender a jogar com uma classe 9 e tal, daqui a 2 meses vem a expansão do jogo, né? A Vessel of Hatred. Então vai ter um novo mapa, vai ter novas classes. Então essa é uma season muito boa pra quem jogou lá no comecinho, né? E tá a fim de voltar agora. E tava na dúvida se voltava ou não. Cara, eu acho uma season excelente pra você voltar, pra você ficar de olho nas novas mecânicas e tals. Mas também é uma build, é uma season incrível pra quem não jogou o jogo ainda, né? Então, a pessoa quer jogar e é um momento perfeito. Porque, cara, daqui 2 meizinhos chega a nova expansão do jogo. E se você não manjar nada, você tem muita coisa pra aprender lá, né? Isso vai dar, lógico que vai dar. Mas é bem legal se você tiver como aproveitar agora. E, cara, muito rapidinho você pega aí nível 50, tá ligado? E se você gostar da classe, aí você consegue pegar até o nível 100, fechar algum personagem aí pra ficar aí na sua memória, né? E na expansão você curtir a nova classe aí e tudo, né? Você curtir mais tranquilão até, né? A nova temporada. Então, assim... super funciona, tá? Eu acho que realmente é uma boa season pra você jogar. Eu mesmo tô jogando bastante agora aqui, tá num timing bom também. Então, tô jogando pra caramba. Eu já vou mostrar alguns elementos da temporada das Hordas Infernais, por enquanto eu tô aqui, obviamente, na clássica Marézinha Infernal, né? E, de novo, essa classe aqui eu desenvolvi em live com a galera, né? Eu não vi na internet nem nada, a gente foi improvisando. E, pô, isso aqui me empolgou pra caramba, porque... Beleza, como eu falei, eu tô um pouquinho mais fraco do que a região. Mas me empolgou pra caramba, porque é super divertido de jogar, né? Então a minha ideia aqui é realmente é explodindo os corpos, né? Tentar não morrer. Tô só eu e o Golem, eu não tô usando os espíritos nem nada, né? As caveiras e tal. Tô só eu e o Golem vai, mergulha, solta um monte de cadáver morto aí. Eu saio explodindo os cadáver morto e os inimigos vão caindo ao meu redor, né? Acabou de liberar mais algumas coisinhas aqui, mas enfim... Primeiro de tudo, chat, o que tem nessa temporada? O conteúdo, lembrando, é de graça, né? Você tem o passe premium, né? Que é somente estético, mas você também tem acesso... Ó, vamos ver o seguinte, deixa eu voltar aqui pra base pra mostrar essas coisas pra vocês. Então você também tem o passe... O passe premium, que ele é só estético, mas tem o passe grátis, né? O que realmente influencia na temporada, no poder do seu personagem, é o passe grátis. Então esse você pode ficar tranquilo, né? Não tem nenhuma mecânica pay to win na temporada, tá bom? Mas tem um passezinho, inclusive eu tô cheio de coisa aqui pra liberar que eu mosquei, ó. Então, um belo passe, eu peguei o passe premium, obviamente, né? Então, mas você só o passe grátis já é bastante coisa pra fazer, né? Das listas de muitas atividades novas pra fazer, eles colocaram 50 novos itens, eles mudaram 50 itens, na verdade, né? Então, você tem 50 novos itens únicos e lendários pra você customizar a sua build, mudar tudo que você está fazendo. E, além de tudo, a gente tem o... Agora, as tais marés infernais, né? Então, pra liberar a maré infernal, você precisa usar esse itemzinho aqui, ó. A bússola de hordas infernais, certo? Então, quando eu... Deixa eu ver, requer dificuldade 3. As duas são dificuldade 3. Putz, deixa eu ver como é que tá mesmo. Ah, tá, de boa. Deixa eu colocar, então. Vamos colocar na dificuldade 3, só pra eu mostrar pra vocês. Mano, muito divertido de fazer, tá? E tem muitas recompensas muito boas, que é pra você fazer a sua build tranquilinha. É bom que a minha build tá... Ela não tava adaptada ainda pra dificuldade 4, eu ia sofrer um pouquinho a mais, né? Então vamos na dificuldade 3. E eu já vou mostrar pra vocês exatamente esse evento, que é muito divertido, tá? Deixa eu puxar o cavalinho aqui pra gente ir mais rápido. O meu necro tá brabo, tá bolado, tá bonito. Meu cavalo tá bonito, né? Vou colocar aqui na pesadelo, fechou. E aí vamos então lá utilizar uma das bússolas, certo? Deixa eu ativar também um... 8% de bônus aqui, porque upa muito, tá? Então vamos lá ativar.
Aí ele vai mostrar o local que apareceu. A gente pode... É a segunda vez que aparece aí, talvez seja sempre no mesmo lugar, tá? Essa é... Eu fiz a outra vez em live, tá bom? Inclusive, se você quiser ver a construção do meu personagem, as lives estão aí gravadas, tá? Então você pode só ir lá e assistir. Foi bem legal, mano, montar com o chat essa build. Nem eu falei, não é a melhor das builds não, mas é uma build bastante divertida pra brincar, tá? É, e forte sim, ela é forte sim, ela tá tancando o dificuldade 4. Mano, a maioria das coisas eu tô tancando bem tranquilinho, né? Podia ter upado minha pote, mas eu não vou nem perder tempo nisso aí, não. Vamos lá. Aqui tá suave, aqui tá muito suave. Porque eu tava tancando ali, você viu, eu tava tancando a dificuldade 4. Eu não arrumei meus itens, né? Espero que não quebre meus itens, mas vamos lá. Esses bichos, cara, vão evaporando, né? Vão evaporando. Eu vou mostrar os itens únicos também que eu acabei pegando e tal. Não, ah, não, né? Aqui não bom. Eu vim pra baixo. Ativei a lorezinha. Beleza, tranquilão. E aí chegamos. E aí vamos lá, mano, que é bem legal. Ele é uma pegada meio roguelike, tá ligado? Então você tem que ir meio que apostando recurso. É, e quanto mais você aposta, mais difícil fica, mas também, consequentemente, melhores são suas recompensas no final, né? Mas é legal, tá legal pra caramba isso aqui. Isso aqui é super divertido, bom pra grindar. Beleza. Então vamos lá, começou. São 6 ondas, como vocês podem ver aí do lado do meu nome, né? Opa. Então vamos começar aqui a machucar o amiguinho aqui, né? Deixa eu jogar no primeiro aqui, eu já vou subir o cadáver, ele vai cair rapidinho. Beleza, agora vai começar a brincadeira, certo? Então iniciamos a onda 1 aí, um minutinho pra gente sobreviver nessa brincadeira. Vai ser até que tranquilinho, eu vou sempre puxando eles aqui, né? Então as minhas habilidades enquanto isso, vocês vão perceber que é o seguinte. Eu puxo meus inimigos, né? Pra perto, eu uso os tentáculos ali, ó, eles vão puxando os inimigos. Na dúvida também, caso acabe os cadáveres, eu utilizo o meu próprio golem pra puxar os inimigos e tal. Então eu vou ficar tentando pra ele, ó. E aí quando a coisa azeda um pouquinho mais, eu viro uma nuvem de sangue, né? De novo, não é a build mais forte de todo mundo, cara, tá bem divertido. Ainda mais pra jogar solo. Aí tem essas coisinhas aqui que é o ideal a gente focar pra matar elas, né? Então eu vou até tentar atrair aqui mais gente pra cá. Com muita atenção. Então, ó, vai ter desses pontos de destaque aí no mapa, ó. São eles que a gente precisa focar em destruir, tá ligado? Sempre que possível, tem que focar em atacar aqui nesses cantos. Agora a gente tem que acabar com o wave. Ui, caraca, apanhei forte aqui. Calmou, beleza. E aí aparece isso aqui no meio, né? Essas mãos aqui, né? Então eu posso utilizar massas exaltadas, né? E aí o dano de massa etérea vai ser mais 25%, mas as massas etéreas vão conceder mais um éter. Aqui, os pinálocos anímicos vão drenar a vida, porém eles vão dar 2 de éter. E aqui, o dano dos monstros normais vai ficar em mais 25%, porém matá-los gera eventos etéreos 50% mais rápido. Então o ideal seria primeiro eu tunar, né, e depois eu fazer isso aqui. Eu vou fazer isso aqui logo de cara, eu tô com 12 éter, que é esse itemzinho aqui que tá do meu lado, né. Então eu vou ativar esse aqui. Então a gente escolhe a dificuldade, né, e de novo, tem alguns que são mais fáceis, tem alguns que são mais difíceis e tal. E agora vamos ver se a gente consegue ficar, tipo, aqui, eu vou tentar atrair o máximo possível pra cá. Beleza. Ó, vai aparecer os eventinhos nos cantos. Vamos lá. Quase consumindo o congelamento ali, que eu não quero não, né? Muita abertura. A gente pode morrer, se não me engano, 8 vezes, tá, gente? Eu morri uma da outra vez que eu joguei. Vamos tentar mandar pra cá agora. Vou tentar fazer isso pra cá. Tô conseguindo. Parece que pelo menos um cadáverzinho aqui. Mano, como vocês podem ver, o XP vai cantando, né? Então, se você tiver tudo que você tiver que dê boost de XP, também lembra de usar, né? Tô louco. Preciso de mais tempo. Calma, tô tentando tranquilaço. Tô com light tiozinho, né? Tô com a build arrumadinha pra esse rolê aqui, né? Acabou o tempo? Acabou. Beleza, não foi incrível não, né? Mas tudo bem. Vamos ver o que a gente consegue aqui, ó. Pináculos drenam vida. Massa etérea dá mais um. Pináculos potencializa inimigos próximos. Puxam inimigos pra dentro. É legal, porque se ele puxar inimigos pra dentro, né? Eu vou concentrando mais gente nesse envenenamento. Porém, eu preciso que os pináculos me deem mais éter, né, mano? Então, eu vou pegar aqui, porque eu tô com pouco éter ainda. 30 é muito pouquinho.
Até tem mais algumas ondas ainda, né? Nesse sentido a gente tá tranquilo ainda. Então vamos começar aqui a forçar. Opa, garoto, tomei uns stunzinhos, né? Tá suave. Tô com bastante armadura, como vocês podem ver também, né? Deixa eu dar uma provocada aqui. Beleza, estamos tentando de boa. Apareceu aqui, ó, um deles. Vamos já pra cima desse pináculo. Tô quase falando pináculo toda hora. Beleza, já apareceu um na outra ponta. Vamos lá, aqui, o que a gente quer é... Boa, apareceu outro em cima. Moleque, você pode ver que a XP canta, né? Isso que é o mais legal. Tá, são dois comédios. Deixa eu ver se eu atraio ele pra cá. Boa. Puxar meu... Opa, opa, sai, robô. Eu tô falando comigo, desculpa, gente. Beleza, subiu mais um ali em cima. Vamos matando todo mundo que a gente consegue aqui, mas acabou o tempo. Ah, era um pináculo. Eu perdi, tá bom. Beleza. Mais uma wavezinha suave de fazer, né? Vocês viram que eu até ponho um pouquinho mais nessa aqui. Mas ainda assim não chegou a ser uma dificuldade não, né? Beleza, e voltamos aqui pro meio. Agora a gente tem aqui, ó. Infernatos estão me caçando, eles me dão mais um de éter. O dano dos monstros aumenta 25%, mas gera evento mais rápido. E o pináculo potencializa inimigo próximo e puxa inimigos pra dentro. Legal, né? Ambos são legais, mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou jogar infernatos pra me buscar. Porque os infernatos vão ficar aí vindo em cima de mim. Eu mato eles, né? Tranquilo. E vou aproveitando e pegando ali as coisas que ficam presas no chão, né? Vamos voltar aqui a dar uma provocadinha tranquila. Beleza, é isso que eu queria. Eu vou tentar puxar eles pra cá. Beleza, tá lindo. Beleza, bastante coisa aqui acontecendo. Isso é bom demais. 30 segundos ainda. Dá pra curtir bastante essa wave. É 75, já tô com 75. Já tá bom demais, mano. Tem mais duas waves ainda, as mais difíceis ainda não chegaram, né? Isso é a parte boa. Vai ver se eu vou pegar um pináculo ainda. Coisa linda, velho. 84, vamos seguir o bonde. Apareceu aí mais uma vez os desafios, né? Então matar massas me desacelera. Não quero. Mais um infernato vai surgir e eles vão me dar mais um éter. E não, é aqui sem dúvida. Porque a parte boa é que os infernatos eles me perseguem, né? Então conforme eles vão me perseguindo, a gente vai ganhando mais e mais pontos, né? Sua build tem que estar afiadinha, né? Pra fazer isso aqui. É óbvio que no final do ponto, como eu já tinha passado pra dificuldade 4, né? Puxar aqui pra 3 facilitou bastante, né? Mesmo assim, ó, se você vacila, irmão, já era, né? Beleza, 22 segundos ainda. Coisa louca. Estamos dando a potezinha aqui. Tem mais um infernato aqui em cima da gente. Zerou, 134. Mais uma aí finalizada. Vou tentar matar esse bobão aqui. Lindo, tá? Foi lindo, senhores. E mata aqui. Vambora. E lembrando que parece que é bem legal, o pessoal tá falando que essa aqui tende a ser uma mecânica que vai ficar pra sempre, só sempre ser melhorada, né? Então, infernatos exaltados, ou seja, eles vão dar mais 25% de dano, mas dá mais éter. Um demônio infernal está no seu encasso, mate pra ganhar 25 de éter, é bem legal. Ah, será que eu vou morrer? Eu vou tentar, mano, gostei, me pareceu interessante, vamos lá. Um demônio infernal, vamos ver quem é que vai vir, mano. Vai ser, pelo menos vai ser divertido, né? Não dá pra negar. Já puxei eles aqui, ó. Beleza. Olha, chegou. Chegou, é ele? Será? É o Butcher, ó. É o Butcher, pô.
Legal, legal. Nossa, o quê? Carne fresca. Vou até virar uma fumacinha aqui de sangue. Levei ele, boa demais. Tenho que ir me movimentando sempre, porque nessa minha build aqui os inimigos vão deixando uns negocinhos de sangue. E sempre que eu pego eles, de tempos em tempos eu solto um daquele espírito do osso. Vai, bora no carro. Já tá eles pra cá. Não tô nem conseguindo me aproximar das maçarocas aqui. Criar uma bolinha de sangue pra esses bichos não explodirem em mim. Pô, tranquilaço, né? 189. Coisa linda. Calma aí que a gente vai mostrar. Eu vou mostrar pra vocês as recompensas, assim. Você pode ver que já é um evento muito legal de fazer, né? Ele é gostosinho de upar. Dropa muita coisa legal. E aí agora? Ah, foi fora dos 11, eu acho. Ó, isso aí que eu tava falando, aquele espírito ali que sai, né? Foi. Beleza, e aí vamos lá enfrentar o conselho, né, mano? Porque agora é a hora que a gente chega realmente aí no conselho corrupto, né? Ainda sobrou 8 ressurreições, né? Um massacre de nível 1, tá bem tranquilo. Tô com pote, tô bem pra caramba, tá tranquilaço. E vamos agora vencer o conselho. Cara, o conselho é meio chato de vencer, mas não é muito difícil não, tá? Na verdade, se não me engano, tem um que cura. Como é que era? Tem um que corre aqui, tô lendo a primeira vez que eu joguei. Mas dá pra gente ir cansando todos eles, tá ligado? Vou provocar ele aqui de novo, beleza. Eu não lembro se eu vou matando um por um, eu não lembro exatamente não. Mas como vocês podem ver, tá tranquilinho, o Brem já vai cair. Né, o meu golem, ele deixa cadáveres no chão. Ele provoca os inimigos e deixa cadáveres, né? Então é um jeito que eu vou fazendo de sempre ter um cadáver explodindo embaixo dos inimigos. Esse aqui vai de base também. Foi mais um, falta um. Vamos já mandar ali, ó, a provocaçãozinha. Vral. Começar a derrubar ele, tomou uma tentaculada, o Geleb, a chama. E vai ser deliciosamente obliterado, Geleb. Vou matar ele em forma de uma ciência. E aí depois você mata eles, né? Você então agora, como é que tá o esquema? Eu tô aqui com 205 Ether, certo? Que nem vocês estão vendo ali. Deixa eu ver se tem mais pra pegar, acho que não. E aí você pode abrir os baús, né? Então aqui tem o nosso baú, né? Então eu consigo guardar coisas no meu baú, que no caso aqui com certeza eu vou precisar, né? Deixa eu até guardar tudo aqui, cara. Deixa eu ver, deixa eu dar um... Depois eu dou uma olhadinha com calma nisso aí. Mas é só pra eu esvaziar bem meu inventário aqui, pra gente... pra vocês verem as recompensas, né? Que... a Ordem Infernal manda, né? Então, beleza, a gente tem alguns baús, né? Então, esses são os espólios de equipamento. Cada vez que eu abro esse baú, custa 20 éter. Esse aqui tem materiais, cada vez que eu abro, 20 éter. E esse aqui, eu transformo tudo que eu tenho em ouro, né? Porque, no final das contas, eu tô com 208. Então, eu vou abrir 10 baús e vai sobrar um pouquinho ainda pra transformar em ouro. Então, vamos começar por aqui. Materiais só pra vocês verem, ó. Fragmentos, almas esquecidas, sopro angelical, tá vendo? Ó, que são bons equipamentos pra fazer os upgrades, né? Vou até pegar mais umzinho aqui. Só pra garantir, tá tudo certo. Mas agora é isso aqui, cara. Espólio de equipamento. Vamos abrindo tudo que a gente conseguir aqui. Se eu conseguir não farmar nada, vamos ver o que vai aparecer. Pegando tudo. Pode ver que só item tem potencial pra ser brabo, né? Ainda tem uma última abridinha, beleza, pegamos tudo. E por último eu posso transformar todos os pontos que sobraram em ouro, né? Então não tem necessidade de você necessariamente precisar arredondar, o que sobra vira ouro. E já tem aqui um pouquinho dos itens que eu peguei, óbvio que agora eu tenho que ler com calma, né? E eu tenho que pegar também níveis mais altos pra vir aqui com dificuldades mais altas, né? E fazer essa horda infernal de maneira bem vantajosa, né, chat? Enfim,
Essas são algumas das coisas que foram adicionadas, né? Então é bem legal ver que ao longo de todo esse tempo o Diablo foi recebendo o feedback da comunidade, o pessoal que acessa o servidor PTR, né, o servidor de testes, foi mandando feedbacks, e a equipe da Blizzard foi implantando, até a gente chegar num momento que realmente hoje, se você já tem uma experiência prévia com o Diablo e sentar aqui pra jogar, cara, eu diria que de 10 a 15 horinhas aí você consegue bater nível 100, fechar, conhecer uma nova classe, ver como estão os itens únicos, poderes, builds, fazer o planejamento pra realmente chegar na expansão muito bem. Então, de novo, você que não jogou, essa é uma boa hora de jogar. Lembrando, o Diablo está no Game Pass, mas também está em todas as plataformas. Então, não deixe de jogar Diablo 4. Eu tô aí jogando esses dias. Tem as lives aqui no canal também, tanto aqui no YouTube quanto lá na Twitch, pra você assistir, que eu fiz recentemente. E agradecer mais uma vez a Blizzard pelo apoio nesta temporada. Me deram também o passe, né? Então, eu tô bem feliz. Muito obrigado, Blizzard. Obrigado vocês pelo apoio com esse conteúdo todo de Diablo, certo? Espero que vocês tenham gostado. Tem mais muita coisa pra mostrar aqui que nenhum vídeo não daria. Mas se já trouxe um pouquinho aí de como tá a temporada, eu já fico bem feliz. Meu portal tá lindo, né? Diga de passagem. mas eu espero que já tenha trazido aí um pouquinho das impressões de como que tá a experiência de jogar o Diablo 4 na temporada 5. Certo, mano? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve pra mais conteúdo. Muito obrigado pelo carinho. Obrigado de novo, Blizzard. É nóis, tamo junto. Até a próxima. E vambora que tem mais conteúdo pra sair em breve, hein? Valeu. Aí o Necro tá maneiro, hein? Primeiro Necro, gostaram? Não é perfeito, mas tá legal.